So hello, I hope you're fine. So today is your first class of this year. It's 2023. I'm really happy. I hope you have enjoyed your vacations because I did mine. And then thinking about what we can do after our vacations, I'm gonna make some questions and I would like to you to answer me. And if you don't know how to do this, I'm here to help you to build a sentence and explain things for me. Okay, so is this what we're gonna do today? So let's see what's gonna happen. Oi, gente, tudo bem? Espero que sim. Hoje é a nossa primeira aula do ano de 2023. Não sei como foi as suas férias, mas as minhas foram maravilhosas. E eu espero que você tenha aproveitado bastante as férias. Pensando nisso, eu decidi fazer uma aula que a gente vai conversar sobre as férias, o que você fez, o que deixou de fazer. E durante essa semaninha, como a gente está voltando das férias, a gente vai falar somente sobre isso, tá bom? Então, vamos começar e ver o que, o que vocês têm de novidades para me contar. Ok. Então, first thing we have here is this. What was something you didn't do this summer? O que, que você não fez nesse verão ainda? Tem alguma coisa que você gostaria de ter feito e você não fez? Eu queria ir para a praia, só que não deu. I would like to went to beach, but I can't. Yes, right? Yes. Yes? Yes. And why did you didn't go to the beach? Hã? Não entendi. Why did you didn't get to the beach? Por que você não foi pra praia? Ah, oh, entendi. É, porque tava nublado na cidade que eu fui, aí não deu. Ah, it was clouded over. I get it. Understand. E aí, Gil? Ricardo e a Isabelle, como foi para vocês? O que, que vocês não fizeram nesse verão ainda? Eu queria viajar, não pude viajar. Por quê? Porque eu tive que fazer os trabalhos, aí não deu para poder ir. Ah, entendi. Entendi. Isabelle, quer compartilhar? No? Okay. Tell me about a unique person you met this summer. Teve alguém que você conheceu nesse verão? Que você achou legal? Que você falou, nossa, fiz uma amizade. E aí, teve alguém? No. Me não. No? No. Okay. Okay. What was your most memorable moment of the summer? Qual que foi o momento mais memorável desse verão? Memorável é algo muito bom, algo muito legal. Teve alguma coisa muito boa, muito legal que aconteceu no seu verão? Eu acho que nada, Titi. Nothing? Nothing. Nossa! Não, vocês não, aproveitaram não, as não. Férias? Eu aproveitei, só que... É como eu falei, tava nublado e minha mãe ficou correndo de chover na cidade lá, então. Ah, então foi... Deu pra sair, mas meio acanhado, a gente saiu meio acanhado pra dar chuva, né? Muito bem, muito bem. Ok. Tell me one thing you learned. O que, que você aprendeu nesse verão? Teve alguma coisa que você falou, nossa, aprendi uma coisa nova... Ou você escutou alguma coisa de alguém e você fixou isso na sua cabeça? E aí? Nothing? Yeah. Yes. Okay. Estudou o vocabulário, né? Fui aprendendo vocabulário. Só isso. Algumas coisas, né? Novidades. Que eu não sabia. Ah, you learned some vocabulary. Wow. So you studied in your vacation? Você estudou nas suas férias? Um pouquinho, né? Dava tempinho, a gente tem que voltar. Tem que dividir, né? Dosar. Dividir, é verdade. Muito bem colocado aqui. A Gil também, olha só que legal, estudaram nas férias, assim, é muito legal, muito bom. Ok, vamos ver o que mais. Calma, calma, ai. Who was the person you spent the most time with the summer? Qual foi a pessoa que você passou mais tempo nesse verão? E aí, teve alguém? With me, mom. Your mom? Yeah.
with my mom. O que mais, pessoal? My parents. Ok. Mais alguém? Alguém mais passou com alguma outra pessoa, sozinho, com os amigos? É, eu também passei com a minha tia também. Minha tia, minha irmã. Your aunt, your sister. Yeah. Okay. Okay. So, what is the best meal you eat? You ate. Qual foi a melhor comida que você comeu nas férias, gente? E aí, teve alguma? Pernil. Adoro pernil. Pernil. Ok. Junto com rabanada. Ah, rabanada e pernil, ok. Pernil não tem em inglês, tá? Porque os cortes de carne são diferentes. Rabanada também não, porque é um doce brasileiro, tá? Então, nesse caso, a gente não tem. Bombom de morango na travessa e manjar. Manjar é muito gostoso e bombom de morango também. O que mais, gente? Mais alguma coisa? Estrogonofe. Eu tô tentando lembrar de um doce que minha irmã fez, só que... Eu não tô conseguindo lembrar. Ela colocou suspiro em cima. Sabe? Que eu não tô suspiro. Tentando lembrar o nome. Banoffee? Isso. Não. Banoffee? Banoffee não é suspiro. É, eu acho né, que foi isso. Eu acho que isso. É isso. Foi isso. É isso mesmo? Banoffee? É. Isso. Então tá bom. Tá bom. What was the most education thing you did? Qual que foi a coisa mais educacional que você fez? Por exemplo, você estudou? Você foi no museu? Você, não sei, foi na biblioteca? Teve alguma coisa que você fez que você falou, meu Deus? E aí, teve alguma coisa? Yes, no. Okay. Talk about something you made this summer. Que foi alguma coisa que você fez nesse verão que você não tinha feito antes? E aí, teve alguma coisa? Reunir a família. Reunir a family. Okay. Isso. Nothing. Que mais? Foi isso? Ok. Now, pick it up three words to describe your summer. Agora você vai pegar três palavrinhas e vai descrever o seu verão. E aí, como você descreveria? Uma alegria, paz e saúde. Happiness. Como é que fica paz? Peace. E o outro? E saúde do meu. Saúde? Yes. Saúde é health. Health, ok? Ok. Ok, that's great, that's great. Ok, gente, e aí, vocês têm mais alguma palavra que vocês descreveriam as suas férias? Realizado. Né? Como me formei no primeiro ano, aí eu me sinto realizado. Você se sente como realizado, por qual razão? Porque eu me formei agora no nono ano. Vou fazer agora o ensino médio, né? Aí eu tô realizado. Tá se sentindo muito feliz, né? Parabéns. Parabéns. Isso. Tô muito feliz, muito feliz. Parabéns. O que mais que a gente pode ter aqui? Deixa eu ver. What was your high and what was your low? Quando a gente fala de high or low, a gente tá falando o seu alto e o seu baixo. Como assim? Qual foi o momento mais alto, ou seja, só o momento de mais alegria? E qual foi o momento que você pode dizer que foi o mais ruim? No ruim, eu acho que foi por causa de uma briga que teve aí na família do esposo da minha irmã, que infelizmente eles não passaram a família toda juntos, né? Mas a feliz foi porque
O pessoal vier aqui se divertir, em casa se divertir, hein? Foi isso. Foi isso? Muito bem, é uma ótima história. E aí, gente, o que mais? O que foi o seu high e o seu low durante esse verão? Me conta. Teve alguma coisa a mais? Alguém gostaria de fazer alguma coisa? Bom, meu alto foi, né, que eu já disse aqui, né, ter realizado isso. O baixo é a gente, né, foi a morte do Pelé, né, que foi o nosso craque do céu. Muito bem colocado, muito bem. Isabela e Gil, querem falar alguma coisa? Qual que foi o momento mais feliz e o momento mais triste do verão? E aí? Alto, ganhei um tênis novo e baixo, levei um tombo na chuva. É, aí dói bastante, né? Muito, por sinal. What was the kindest thing you saw? Qual que foi a coisa mais não é fofa, esqueci. É gentil que você viu durante não fala? Durante o nosso verão. E aí? Seu dog, very good, muito bem. Muito bem. Mais alguma coisa, pessoal? É o meu gato dormindo. Your kitten sleeping, muito bem, muito bem. Yeah. Que mais? What was the kindest thing you did? Qual que foi a coisa mais gentil que você fez? Teve alguma coisa, pessoal? Não? Bom, eu ajudei minha mãe, né? No trabalho dela. Help your mother in her work. Yeah, that's great. That's great. Deixa me ver. Tell me about affection of my dog. Yes, affection is so, so great. Tell me about something that surprised you this summer. Me diga algo que surpreendeu você nesse verão. E aí, o que seria? Made food. Você cozinhou? You cooking? Minha família tendo briga com... Ai, meu Deus, que horror. Você cozinhou. Muito bem. Teve mais alguma coisa, gente? Alguém quer falar alguma coisa? Que fez? Que achou legal durante esse verão? Que surpreendeu você? Fiz arroz, feijão e carne salada. Então, I made rice, bean, meat and salad. Uau, parabéns. Muito legal, muito legal. What was your biggest challenge? Qual que foi o seu maior desafio? E aí, gente, teve algum desafio que você teve durante o verão? Minote. Eu tirando, ok, tá muito bem, muito bem. E aí, pessoal, teve alguma coisa difícil para vocês? Claro, eu perguntei para vocês qual foi o maior, a maior dificuldade que vocês tiveram no verão. Teacher, eu tenho uma. Eu falei que não, mas eu tenho. Foi a morte da minha tia. Oh, I'm so sorry about it. É. Que triste. Ela morreu antes, ela morreu antes do ano novo, então. Para aqui, para minha mãe, para mim foi um pouco difícil, porque a gente gostava dela muito, né? Mas felizmente ela se foi. Ai, que triste, fico muito triste por isso.
Sentimentos. Dar dois Obrigada, passarinhos. gente. Imagina. Dar dois passarinhos para minha prima. É triste, né? Muito triste também. Passarinhos são fofos, muito fofinhos. O que mais, gente? What is one thing that you've been looking forward to this new school year? Tem alguma coisa que você tá olhando assim e você fica, meu Deus, eu tô muito ansiosa pra escola nesse ano? O quê? O que seria? Yes. A pergunta que eu fiz, pessoal, foi o seguinte. What is one thing that you've been looking forward to during this new school this year? Qual que é a coisa que você está esperando ansiosamente para você fazer na escola nesse ano? Tem alguma coisa? Meeting my teachers. Start of the class, ok? Beginning of the class. Olha, tem gente que está feliz para iniciar as aulas e tem gente que também está feliz para conhecer as professoras, e olhar para procurar os amigos, né? Muito bem, colocado aqui também. Bem. Que mais, gente? Mas alguém quer compartilhar? Yes, no? Ok. If you could change one thing about your summer, what would it be? Se você pudesse mudar uma coisa no seu verão, o que seria, gente? Nothing? Alguém mudaria alguma coisa no verão? Yes, no? Eu mudaria na briga da família do esposo da minha irmã, porque foi um pouco desagradável, né? Sim, imagino. Imagino mesmo. É bem ruim isso, né? Quando a família briga, né? Ah, nem me fale, nem me fale. É muito ruim. Mas, pelo que eu vi aqui, que eles os dois estavam juntos, né? Porque foi por causa do irmão dele. Aí eles estavam juntos aqui, conversando. Isso foi bom também, né? Sim. Que parece que Mas eles conversaram, né? você vai ver isso, essa questão de briga, daqui a um tempinho eles voltam a se falar, pedem desculpa um pro outro, né? E depois Sim. eles ficam, né, bem de novo. Então é uma coisa que você meio que não precisa se preocupar muito por agora, né? Porque isso com o tempo se resolve, não é verdade? É verdade, Tigre. A gente não precisa se preocupar muito, muito, muito com isso. Can be in the life? Yes, claro que pode, for sure. Pode sim. O que você mudaria, Gil? What would you like to change? My dad stopped to smoke. It's a very good one thing. Persons who smoke doesn't have like a very good health in the future because smoke is not good for the health. So, if your dad stopped to smoke, would it be like fantastic, right? Would it be very good for his health? I think like you. So, I wish him stopped to smoke too. What would you be here? How did you change or grow over summer? Como é que você cresceu? Quando eu falo de crescer, eu não estou falando só de altura, né? Eu sei que aqui a maioria de vocês é criança ou adolescente. Mas você mudou? Eu digo assim, na sua personalidade, aconteceu alguma coisa que você fala, nossa, estou mais maduro agora? E aí? E o que seria, gente? Não comi angu. Angu é uma fruta? Eu não sei, agora eu tô curiosa. Eu já vi muita gente falar, mas eu não sei. Não sei o que é.
Angu. Angu é o quê? Angu não é uma fruta, é uma coisa que você come. Não é uma fruta. É como... Vou chamar minha mãe aqui porque eu não sei explicar. É tipo gelatina, teacher, mas só que é de bolinha. Você coloca o... Ai, como é que fala o nome? Peraí. Você coloca... Você coloca Professora. Calma, calma aí. Tem duas pessoas falando. Peraí, calma aí. Fala, Tayane. Continua. Professora. Peraí. Pode falar, Tayane. Continua. Então, é tipo uma gelatina que você faz, só que ela é de bolinha, umas bolinhas pequenininhas. Aí você coloca groselha nela. Ah, não, isso é sagu, não é sagu? Isso. Sagu. Eu acho que ela falou angu. Angu é feito de fubá. Eu pesquisei aqui, ó. Parece que é polenta, né? Eu conheço como polenta. É isso? Oh, sorry. Isabela? Isso, isso. Yes. É isso mesmo? Agora pode falar, Isabela, o que você ia falar antes. Isabela? Tá bom, então. Pode falar. Você ia falar alguma coisa que você ia falar da sua mãe, que você perguntou pra ela. E aí, o angu é o quê? Polenta? É isso mesmo? Tem dois tipos de angu. Uma que minha tia conheceu e outra que minha mãe não sabia. O angu tem um que você faz e põe na comida. Entendi. Ok, ok. Muito bem. Vamos ver o que mais. Aí. What made you feel proud? Oi? O angu é fubá cozinhado com água. Ah, é polenta. Polenta, eu conheço como polenta. Eu gosto muito de polenta, é muito gostoso. Muito bom. Eu não comia. Não comia? É gostoso, né? Quando eu era pequenininho, não enchava nem a boca nem a pau. É com o tempo a gente vai mudando, né? Conforme a gente vai crescendo, tem coisas que a gente não come, que depois a gente começa a comer. É normal mesmo, muito bem. Tá, o que mais que a gente tem aqui? What made you feel proud? Tem alguma coisa que faz você se sentir orgulhoso, pessoal? E aí? O que seria? Me contem. Tem alguma coisa, pessoal? Jogar e assistir Netflix. Play and watch Netflix. Ok, ok, muito bem. Mais alguma coisa, pessoal, de vocês dois? No? Ok, então. What made you feel loved? Tem alguma coisa que faz você se sentir amado? O que seria? Me contem. My parents. That's great. Muito bem, muito bem. O que mais? Quem mais seria? O que mais que faz você se sentir amado? Ficar com minhas professoras. Que legal. Fico muito feliz. O que mais, gente? Minha família. And the family. Stay with my teachers and my family. And friends. Ok. Ok, ok. That's great, that's great. What do you want to do this school this year? Tem alguma coisa que você quer fazer na escola esse ano? Ai, obrigada. Obrigada, Isabela. Tô happy. Thank you so much. Muito obrigada. O que mais, gente? O que vocês pretendem fazer na escola esse ano? Quando eu falo disso, eu não tô falando só de ir pra escola.
Eu tô falando de, não sei, ser um aluno melhor, sei lá, brincar no interclasse, tem alguma coisa? Me empenhar nas aulas. Study hard. Muito bem, muito bem. O que mais, gente? Create a club. Club of what? Do quê? Yes, pode falar. Pode falar. Como é seu nome, então, se não é Isabela? Júlia. Ai, nossa, confundi. Ok. Desculpa, I'm so sorry. So sorry, Julia. Artesanato with my friends. Ok. It's very good one thing. Tudo bem. Tudo bem. Desculpa, Julia, de verdade mesmo. Ok, o que mais que a gente tem? What do you think you could teach the class about? Se você pudesse dar uma aula, que aula você daria? Qual assunto você trataria na aula? E aí, me contem. Você pode repetir a pergunta? Claro, eu perguntei para vocês se é o seguinte, ó. Você vai dar uma aula. Qual o assunto você daria a aula? E aí, qual seria o assunto da sua aula? Educação física. Educação física, ok. Ou arte. Filosofia, art, ok? Philosophy, physical education, o que mais, gente? A ciência do aprender brincando, olha! Muito bem, muito bem. O que mais, pessoal? Ok. What made you laugh the most? O que que faz você rir de gargalhar bastante? Tem alguma coisa? Everything? That's great, that's great. Your family. One more. Que mais, gente? Comedy movie? Faz sentido, muito bem. Your dog. One more. If your stuffed animals could tell me about your summer, what would they say? Se os seus animais de pelúcia, né, seus brinquedos de pelúcia, pudessem falar sobre você no verão, o que que eles falariam? O que que vocês acham que ele falaria, gente? Ele é muito calorento. Yes, they are very, very hot because of the summer. That's great, that's great. Ok. Draw a picture of your favorite summer moment. Então, esse aqui vai ficar para homework, tá? De tarefa de casa. Vai fazer, pegar uma folha em branco e você vai draw. O que é draw? Alguém sabe o que é draw? Vocês lembram disso? Yes, draw e desenhar. Muito bem, Giovana. Então, fica de tarefa de casa para vocês pegarem uma folha em branco e fazerem um desenho do seu momento de verão favorito, tá? Ah, mas eu não sei desenhar. Não tem problema, tá bom? Não tem problema. É, o importante é se divertir. Vocês ainda estão de vacation, né? Vocês estão de férias ainda, não estão? Yes or no? Yes, né? Alguém aqui já voltou para a escola? Acho que não, né? Não, né? Então, aproveita esse momento que ainda tem algum tempo de férias para vocês, né? Que as aulas começam só em fevereiro, para vocês criarem uma memória boa e fazerem um desenho, ok? Mas ok, ó. Did you build a fort? Do you have any tips of building a good fort? Fort significa o quê, mais ou menos? É tipo construir um castelo de areia. Você foi na praia, você já construiu algum castelo de areia? E se sim, você tem alguma dica para fazer um bom castelo? E aí?
No, unfortunately, no. I have one tip. It's like this. You pick it up the sand, put in a pot, and then you flip it all over and give some taps like and then after you finish this, you take it off the tap and then you're gonna see your first pillar of your fort. So you keep doing this like one very close to each other, and then you can make one in the middle, ok? Vou explicar em português, ó. Quando você vai fazer um castelo de areia, quando eu fazia isso quando eu era criança, eu fazia normalmente assim, eu pegava um balde, colocava areia dentro, né, ou de terra também, e aí você coloca areia até preencher, certo? Aí você vira ele de cabeça para baixo e coloca no chão, e aí vai sair o castelinho de areia ali, né? E aí você pode fazer mais um do outro lado, e depois você pode fazer um em cima, né? Acho Não que é o dá jeito mais fácil. Não deu certo para você? infelizmente Por não. quê? Por quê? Eu viro garro no pote. Ah, eu acho. Ah, tá. Calma, fica grudado no pote ou não, ou sai do pote e desmancha? Não entendi. Quando eu coloco, aí eu viro, dou umas batidinhas. Aí quando eu dou umas batidinhas, o trem gruda. Parece que ele grudado. Não, não sai. Aí você Ah. 30 batidas e quando sai, sai igual, sai igual uma bosta. Eu acho que assim, ó, é o que a Giovana falou. Não pode, a areia não pode estar nem muito, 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 muito molhada, porque senão não vai dar certo. E nem muito seca, ela tem que estar mais ou menos, né? E aí sim, pode ser bom. É, tipo úmida. Muito bem. Muito bem. Aí dá certo. Quando você for na praia, Júlia, tenta fazer assim. Aí você depois conta pra gente se deu certo. Ok? How many animals did you see? Quantos animais você viu durante as suas férias? E aí? Muitos, poucos. A lot, a lot. A lot, a lot. Ok, muito bem. Eu também. A lot, a lot. Like, every time that I go outside, I see a dog, I see a cat, I see some birds, right? Did you see some birds? Você já viu alguns passarinhos? Dog. Bird, dogs, and what? O que mais? Fish, fish. Fish is so cute. Dog. One more. O que mais? Bird. Yes. One more. How many animals did you see? We talk about it. Okay, so let's check the another one. What is one thing you use it to need an adult's help, or what would you could do your own this summer? Essa pergunta é legal, ó. O que que aconteceu nesse verão que antigamente você precisava pedir ajuda dos seus pais ou de algum adulto responsável para fazer para você e nesse verão você pode fazer sozinho? Teve alguma coisa? Yes, no. Eu vou ler a resposta da Giovanna. In my school, have two houses with a lot of cats. Walk every day. Calma aí, calma aí. Walk every day. If they go school, we pat them. Oh, you made carrots again. It's so cute. A Giovana disse que tem duas casas perto da escola, que é cheia de gatos, e aí quando ela vai para a escola, né, ela normalmente faz carinho no gato. Ai, que fofo, muito bem. E aí, agora sobre uma coisa que vocês precisavam de ajuda do adulto para fazer e agora estão fazendo sozinho. Alguém aqui mandou que é panqueca de chocolate. Make some food. Panqueca fica pancakes of chocolate. One more. Ah! Ah, desculpa, Giovanni, perdão. É que tava uma fotinha de um cachorrinho, eu achei que fosse Giovanna. Mas tá bom, tudo bem. O que mais, gente? Do you grow any plants or vegetables in the garden? If not, what would you like to grow? Ó, vou perguntar assim: vocês têm horta na casa de vocês? Yes or no?
Não, mas tem plantas, né? Eu vi aqui que alguém respondeu que tem plantas. Tá. Então, você plantou alguma plantinha? Yes or no? Yes or no? E se você não plantou, você gostaria de plantar? Se sim, qual plantinha você plantaria? E aí? Qual plantinha você... Roses. Yeah, they're very beautiful. Que mais? Que bom, que bom, que bom, Gil. Tá bom. How did you make an orchard? Oh, that's great, that's great, that's great. How did you make somebody happy over the summer? Você fez alguém feliz nesse verão, gente? Fez alguma coisa legal? Conheceu uma nova amizade? Vocês falam bastante? Alguma coisa assim do tipo? Você pode repetir a pergunta? Sim. Eu perguntei para vocês se vocês conheceram alguém e fizeram a pessoa rir, fizeram a pessoa se divertir nesse verão. Teve alguém? Ou não? Yes, a friend who was sad. That's great, now he's not sad anymore, he's happy, E aí? right? Fala. E aí, vai fazer o teste ou vai ficar com medo? Ah, então, conversei lá com ele ali. Vou falar ele lá, eu falei que não é. Não, é bem externo. Tá bom. Eu fui lá que... É o que você quer pra sua vida? É. What was the best place you visit Sei over lá, your com ouro, summer? assim, é ouro. Acho que é ouro, É, mas não What tem was the pra best ele, é place só you pra visit ele. over the summer? Na sua vida, cara. Mas, paciência. Pesqueiro. Cara, Você sabe o que você quer. Deus sabe todas as coisas, né? Tá tudo certo. Não, quem sabe eu não sou enviado por Deus para falar o seu valor. É. Você não tá vendo. Deus sabe todas as coisas. Ele mostra para nós na nossa vida. E você não tá enxergando o seu valor. E Deus manda falar o seguinte. E você, se você acredita... Você... Okay, so what was the best place you visit over the summer? Teve algum lugar que você visitou que foi super legal, gente? Você vai repetir a pergunta? Posso? Eu perguntei se teve algum lugar que vocês visitaram que foi muito legal nesse verão. E aí? A museum? Yes. Museum of what? Que tipo de museu você visitou, Ricardo? Repetir. Okay, that's great. Did you celebrate any holidays over the summer or any birthday? E aí, durante as férias você celebrou algum... esqueci o nome disso. Pera, pera, pera.
algum feriado ou algum aniversário de alguém? E aí? Yes or no? Yes. My aunt's birthday. Ok. Ah, não, não. E o Natal, né, gente? Tô esquecendo do Natal. Christmas. Tudo bem. Mas. What was the grossest thing you eat? Qual que foi a coisa que você menos gostou de comer durante as férias? Na casa da minha prima. Today is my father's birthday. I prepared for him. E aí, gente? Qual foi a coisa mais ruim que você comeu nesse verão? Teve alguma coisa? Sim, eu perguntei para vocês o que foi a coisa mais ruim que vocês comeram nesse verão. Teve alguma coisa? Yes, no. No. Ricardo disse que comeu bean, né? Bean é feijão. Tomatoes. Ah, seriously, tomatoes are so delicious. But okay. I don't like bean too. I don't like the taste and the texture. Potato. Gente, grossest thing é a coisa mais ruim. Potato é ruim. Are you sure? Tem certeza? Different. Okay. No, I love potatoes, right? Yes. One more. What did you daydream about? Tem alguma coisa que você sonha sobre? Você sonhou durante as suas férias? Tanto dormindo quanto a sua vida no futuro? Teve alguma coisa, pessoal? No? Okay. Tell me something about you that changed all your summer. Eu sonhei que eu fui para Disney e comprei um pijama e um travesseiro do Stitch. So cute. Espero que se realize, né? Os dois. Muito bem. Tell me something about that you changed you over the summer. Acabei de perguntar. What did you do with your friends over the summer? Teve alguma coisa que você fez com seus amigos? Sei lá, a Pajama Club, um clube do pijama? Ou você dormiu na casa do seu amigo, da sua amiga? Teve alguma coisa assim, mais ou menos, que vocês fizeram? Jogamos banco imobiliário. Ai, que legal. Não escutei, perdão? Minha mãe e meu pai não deixam. Ah, não deixa, ok. Tudo bem. Did you make any memories that you remember forever? Teve alguma coisa que você fez que você vai se lembrar para sempre? Yes, o que seria? A chinelada da sua mãe? Tá bom, é. Sentirei o amigo da tristeza. Que bom, muito bem. Fico muito feliz. Congratulations. Lembro que a minha mãe me deu minha última chinelada. Doeu, né? Ai, pô, ela tinha toda a força do mundo e trouxeram o corpo dela pra te bater. Que horror, credo. How bad. Ok, o que mais? O que mais que a gente tem? Did you go to the beach? Tell me about that. Você foi pra praia? Terminei um livro, olha só. Finish a book. Ok. Você foi pra praia, gente? Não. No? Queria ir. Queria ter ido, ok. Bem. What made you feel brave? Tem alguma coisa que faz você se sentir, uau, sou maravilhoso, sou muito legal, sou corajoso? Tem alguma coisa?
My trials, os seus desenhos, muito bem. It's great, it's great. Sim. O que mais? O que seria? Ficar acordada até 3 horas da manhã até minha mãe não chegar. Ah, that's great, that's great, that's great. Kind of different, but I like it. Yes, my will to win. Okay, that's great, that's awesome. Eu consigo não dormir. Isso, sabe uma coisa que eu falei? Sabe que eu falei que ia ficar até 3 horas da manhã acordada até minha mãe chegar? Enquanto isso, eu fico bem estando comida aqui em casa. Aí você faz, você faz. Imagina uma menina, tá lá, 3 horas da manhã. Aí eu chego lá, tô com fome, tava assistindo no computador, tô com fome, vou lá na cozinha, acho o quê? Coisa que não pode comer de noite. Aí você comeu, né? Coisa que é pesada pra comer de noite, a pessoa come. Ah, tem que fazer o que o Giovanni falou. Soltar a geladeira. Ô, teacher, esses dias aí atrás, eu tava lá, né, aqui na cozinha, né? Falei assim, vou fazer um ovo. Tava de noite. Eu falei assim, vou fazer um ovo. Fiz o ovo, comi. Depois não consegui dormir. Por quê? Porque tu tinha comido o ovo? É, eu sonhei que o ovo tava me atacando. O ovo tava te atacando? O ovo tava me batendo. Okay, it's different. I'm not gonna judge. Comer e dormir logo depois faz mal. Será que faz? Não sei. Vamos testar. Depois eu conto pra vocês qualquer dia desses. Que mais? How did you help others over the summer? Já fiz essa pergunta. What are you most thankful for? Tem alguma coisa que você é muito grato? E aí? Your dog, o que mais? God, that's great, o que mais? And my new things to draw, that's great, muito bem, muito bem, muito bem. So guys, this was your class, I hope you have enjoyed it and learned a lot. Now we're gonna back from your vacations. So, we have a lot of things to do in this whole year, and I really wish that you improve your English and you learn a lot with me and here with us, okay? So, guys, thank you so much. Pessoal, muito obrigada pela aula de hoje. Espero que vocês tenham se divertido e aprendido bastante. Teremos o ano inteirinho para estudar muito, muito, muito. E vejo vocês na próxima aula. Então é isso. Thank you so much e bye bye, pessoal. Bye bye, bye bye. Bye bye. Bye, teacher. Bye-bye. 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 Bye-bye.